Olá, meus pequenos e grandes jogadores. Nosso lema hoje é um por todos e todos por um. Vem cá jogar. Eu sou a Ká e o jogo hoje é Os Três Mosquiteiros, que foi criado em 1968 por Raar Rolin. Neste jogo, um dos jogadores representa os Três Mosquiteiros e o outro, os Guardas do Cardeal, tendo desta forma objetivos diferentes. Vamos conferir as regras. Para jogar, precisamos de um tabuleiro quadrado de 5 linhas por 5 colunas. O meu foi feito de tecido e costurado à mão. As pecinhas foram feitas em biscuit. Temos 3 peças representando os mosquiteiros e 22 peças representando os guardas do cardeal. Inicialmente, o jogo começa com todas as peças no tabuleiro. Os três mosquiteiros são colocados na diagonal principal, nas pontas e no meio. E todas as 22 casas são preenchidas com os guardas do cardeal. Todas as peças, mosquiteiros ou os guardas, se movem apenas na horizontal ou na vertical, nunca na diagonal. Os mosquiteiros sempre começam a partida. Quem tiver controlando os mosquiteiros deve, na sua vez, escolher um dos mosquiteiros e andar apenas uma casa, na horizontal ou na vertical, lutando com o guarda e o retirando do tabuleiro. O guarda, por sua vez, deve perseguir os mosquiteiros, então ele anda horizontal ou vertical, apenas uma casa. Os mosquiteiros ganham a partida quando conseguem ficar sem nenhuma jogada a ser feita, ou seja, quando não existe nenhum guarda adjacente que possa ser capturado. É a vez do guarda. Qualquer peça que ele movimentar, ele não consegue ficar adjacente aos mosquiteiros. Desta forma, os mosquiteiros não conseguem se movimentar e ganham a partida, pois estão longe dos guardas. Os guardas do cardeal ganham a partida quando conseguem obrigar os três mosquiteiros a ficarem em uma mesma linha ou em uma mesma coluna. Os mosquiteiros alinhados não precisam estar adjacentes. Por exemplo, é a vez dos guardas. Ele movimenta esta peça. O único mosquiteiro que ainda pode jogar e que é obrigado a jogar é este. Ele deve derrotar o guarda. Mas neste momento, os três mosquiteiros ficam alinhados. Nesta partida, os guardas do cardeal são os vencedores. Para que as regras fiquem mais claras, vamos mostrar agora algumas jogadas iniciais. Sempre é o mosquiteiro que começa, captura o guarda. O guarda se movimenta, mosquiteiro captura o guarda. Um guarda se movimenta, lembrando que o guarda nunca faz captura, apenas anda para casa adjacentes que estejam vazias. Novamente, mosquiteiro. Guarda. O mosquiteiro, e o guarda, o mosquiteiro, e o guarda, um mosquiteiro, e o guarda, um mosquiteiro. E o guarda. E dessa forma o jogo continua até que um dos dois consiga seu objetivo. Te convido agora a criar seu tabuleiro, suas peças e testar algumas partidas. Normalmente, em jogos onde cada jogador tem um objetivo diferente, o legal é no final da partida
trocar os personagens e jogar novamente. Me deixe seu like, compartilhe os vídeos com seus amigos, deixe aqui também seus comentários. Nos vemos na próxima e não se esqueçam do mais importante. Divirtam-se e obrigada por assistir!